coming off. Your clothes are coming off. Whoever we come across, on sight we taking off. Tonight the world is ours. Whoever we come across, on sight we taking off. Tonight the world is ours. Tonight the world is ours. The clubs are coming off. The clubs are coming off. And the champion, Nicolas Medaglia. Cara, feliz demais. Feliz demais pela agora legítima 100% aula de resiliência mesmo. E ele tá feliz, tá feliz. Acho que é isso que importa. Essa é a alegria, cara. O Nicolas, eu acho que ele é um cara que trabalha muito, né, pra conquistar as coisas que ele tem. Eu vejo assim que o lado mais forte dele é o lado mental, assim. Eu acho difícil a gente ver um cara que tem um pensamento assim tão pra cima quanto o dele. Eu acho que esse é o pensamento que a pessoa tem que ter, sabe? Eu acho que se a gente pensar pequeno, assim, a gente não vai muito longe, né? Watching him in the process of doing that right now before our eyes. Now we have Medaglia working his knee shield here against Muhammad Ali. And so we're going to see Muhammad Ali and Leandro Lowe. Quando o Nicolas perdeu o mundial no ano passado, ele entrou nele e começou a pegar aquela rebeldia dele que ele tem interna. E começou, jogou tudo, todas as crianças no liquidificador. Pegou e ligou o liquidificador, que ele não sabia mais o que acreditar. Ele não sabia se ele tinha que ser o cara iluminado, ele não sabia se ele tinha que ser o cara rebelde, ele não sabia mais. Cara, pra falar a verdade, o Nicolas teve um crescimento, um amadurecimento absurdo, né? Absurdo. Só basta ele estar com a cabeça centrada, ligar aquela raiva dele, aquela rebeldia dele. E aí eu tenho certeza absoluta que ele vai ganhar o ouro dele. I'm a free animal, free animal. Ele já vai se expor. Get what you came for, what you stay for. Foca na luta 100%, alemão! Pega ele! Aproveita, Nicolau, aproveita!
to the semifinal, representing Alliance, Nicholas Merigali. Ontem, na real, eu nem chorei por ter perdido. Eu só fiquei quieto um tempo, assim, porque... Cara, queria muito ter ganho absoluto. Perdi não porque alguém foi melhor que eu, mas perdi por erro meu mesmo. Não vejo que o Kino foi melhor que eu, quem viu a luta sabe o que aconteceu. Os pontos que ele fez foi eu quem dei. E pô, fiz 10 vantagens no cara e perdi de guri, né? Foi um míssil sem mira ali. Aí hoje provável que a minha cabeça vai querer me sabotar, né? Tipo, pra que eu desista de lutar. Aí essa vai ser igual que aconteceu ano passado. Mas vamos lá. Tô tranquilo, tô bem tranquilo, tá bem diferente, a vibe tá bem diferente do ano passado. Hoje eu sei que eu tô muito mais preparado e é não deixar esse sentimento ruim entrar, né? Eu sabendo que ele vai entrar já meio caminho andado, né? Que eu posso tentar me prevenir. Ou caso ele queira chegar e bater na porta, eu vou deixar a porta fechada, né? Que a gente vai ter agora com o Elton, é um atleta duro, né, da Atos. E uma coisa que eu acho muito legal é essa experiência assim, de viver após o tombo, né? Isso é uma coisa que já aconteceu algumas vezes na nossa vida e a gente está sempre aprendendo com elas. Então o Nicholas hoje voltou diferente do último tombo, né? Que ele não tinha nem a vontade de lutar após a derrota do Mundial do ano passado no absoluto. Ele não queria lutar a categoria e esse ano mostrou uma boa de uma evolução no lado pessoal dele. Ele tá com muita vontade, entendeu? Não foi, não ocorreu como eu queria, então agora eu não vou mais... Não, eu vou e vou fazer um show pra galera, porque na realidade, por que a galera segue e admira o Nicholas? Não é pelas medalhas de ouro em si, é pelo estilo dele. So focused on getting the kill, getting the kill. Tu que diz o ritmo, alemão? Nicholas, ele é um cavalo de corrida. Então, se o cara quiser sair na mão com ele, fica difícil de ganhar. Eu vejo que os adversários eles estão todos traçando planos que envolva enroscar a lapela, trancar o jogo pra ele, porque senão fica bem difícil. No jiu-jitsu fica bem difícil. Acho que é isso que importa, a gente tá indo rumo à final pra pegar esse ouro, que é o nosso objetivo. Teu ritmo ninguém aguenta, alemão! Bem colado! Focado! Sangue no olho agora pra pegar! Tô mais aliviado agora, tô mais aliviado. Nicholas entrou no campeonato. Amém. Agora sim. Agora ele ligou o ódio. Ele ligou o ódio. Campeão, não tem. Eu sou uma fatalidade, já passou, foi ontem, hoje é outro dia, campeão. Tá preparado? Ele merece. Só quem conhece sabe. Mohamed é um adversário duríssimo, né? E ano passado ele foi o grande campeão. Mas eu acredito que nessa final ele consiga finalizar. Porque ele está num momento muito bom, ele está muito confiante. Ele pagou mais caro do que eu realmente exigi dele. Ele é um aluno que faz mais do que o professor exige. Então eu acho que essa
impecabilidade que traz junto com a personalidade e a essência genuína do Nicolas Meregali hoje vai brilhar aqui dentro, porque eu acho que o público merece esse nível de jiu-jitsu que o Nicolas tem e que é uma coisa rara realmente. Ajusta agora, alemão! Ajusta! And the champion, representing Alianza, Nicolas Meregali. Seu passado, viver o presente intensamente, foi o que eu fiz no Mundial. Aprendi e mostra que eu tô evoluindo, né? Ano passado eu perdi minha categoria, nem quis lutar, depois que perdi o Mundial. Esse ano pra mim, tanto fez, né? Tipo, eu chorei, não posso dizer que fiquei feliz de ter perdido, mas confesso que, cara, consegui super me focar pra lutar a categoria e aí consegui dar aquele show de jiu-jitsu, né? Tenho certeza que foi um show, todo mundo que e eu tava lá, amor, eu tenho certeza. Não ganhei absoluto, mas porra, felizão bizarro, velho. Felizão bizarro. Porque as lutas que eu fiz, todas elas foram, meu, tá? Me deixou assim, ó, ápice de feliz, velho. Ápice de feliz. Tô de cabeça ultra feita, tá ligado? Ultra feita. Só felicidade. Ei.